Ele é lindo, olha. Uma água dessa é muito rica, né? Na pedra, ó. Olha ali outra, ó. Olha como tá aqui dali. Não para não, vai no inverno aí. É, né? Não para não. Ó. E parece que ela rende, a água é tão rasa que ela rende de cima. É por isso que aqui o Davi é farto de coisa. A água rende de cima, ó. Se fosse um lugar de água funda, a água deve nada de rio. Ela passa aqui. Olha onde ela passa. Essas plantas. Que linda. Olha. Vamos lá. Diz que tem muita cobra pra cá. Diz que tem muita cobra. Por causa porque tem água e a mata é grande. Aqui tem muita areia, fartura de areia. Ai, quebrando meu dedo. Ai, que lindo.